Fala galera, bem-vindos ao Corbucci. Cara, estamos em São Paulo ainda, depois dessa maratona de desafios. Chegou um momento aqui especial, eu tô com o Gaba. Muita gente pediu aqui pra fazer um collab com ele, cara. Poxa, tô muito feliz, cara. Valeu por estar aqui. E mais que isso, estão aqui nossas ilustríssimas esposas, Ivna e Fabi, cara. Obrigado pela presença. E hoje, diferente do que eu tô acostumado, eu vou fazer um vídeo mais gourmet, até pra descansar, né, cara? Depois de 5 desafios, né, agora a gente vai saborear. Eu vou dar o feedback, porque a gente tá no Le Bif, no restaurante do Eric Jacquin. Já tem umas entradinhas aqui, eu experimentei, deliciosas, né? Muito gostoso. Essa daqui eu tô muito feliz, cara. A gente vai pedir o cardápio inteiro, mas a gente vai comer numa vibe diferente, a gente vai apreciar a comida. Vou dar o feedback pra vocês, até porque se vocês quiserem conferir, tá na descrição do vídeo as informações do restaurante, aí vocês podem vir aqui. Pra quem não conhece o Gaba também, eu vou deixar no e-card o canal deles aí. Vai ter esse mesmo vídeo aqui, ele vai, com certeza, como ele já tá acostumado a fazer esses reviews de comida, vai ter muito mais detalhado. Eu sou especialista em comer. Até vim com a camiseta do Beard, né? Comer é meu único talento. E aqui eu vou explicar só como é que é. Quando você pede um corte de carne, vem o rodízio, né? As guarnições em estilo de rodízio. Então, a gente vai pedir todos os cortes de carne e, à medida que forem chegando as guarnições, a gente vai pedindo, né? E depois também tem as sobremesas. A gente vai pedir todas as sobremesas? Todas as sobremesas, com certeza. A ideia de trazer você aqui é pra comer o cardápio inteiro. Então beleza, então vamos comer todas as sobremesas. A gente vai pedir, mas antes de a gente começar, se você não conhece o canal, se inscreva aí, deixa o joinha, segue lá no Instagram e bora que eu tô com fome! Vou fazer os pedidos pra vocês aqui, vai ser uma batata frita, uma salada verde, o petit... Não, tô do lado errado. Canapé de tartar de salmão, que já tá na mesa. O steak tartar novamente. O canapé de carpaccio. O mini hambúrguer. O filé mignon aperitivo. A linguiça calabresa. A batata brava com páprica. O entrecô premium Black Angus. O filé mignon. A fraldinha. O filé mignon de cordeiro. A bisteca de porco. Salmão grelhado. Escalope de frango. Tartar de salmão, grande carpaccio, steak tartar de filé mignon, hambúrguer le bif e o ravioli de mussarela de burro. Cardápio todo, não preciso nem anotar na comanda. Leva esse aqui, ó. Facilitou minha vida, é isso aí. Não preciso comandar nada. Não precisa comandar nada. Já pediu tudo. Já pediu tudo. Ah, aqui, ó, esqueci, ó. Pão com manteiga e patê de gorgonzola. Esqueci. Importante. Isso é muito importante. É que venha quentinho. Obrigado, meu Luiz. Obrigado, bom trabalho pra ti. E que trabalho, hein? Eu queria filmar a cozinha agora, teve que fazer todo esse trampo. Cara, eu amo salmão. Gostoso? Então, bom demais. Temperado, a torradinha crocante. Só pra desencargo de consciência. Entrecote, filé mignon, fraldinha, filé mignon de cordeiro, bisteca, salmão grelhado, frango. Isso. E aqui, todas essas paradas também. Tudo isso aí mesmo. Tá gravando aí? Ele não tava acreditando que a gente ia comer tudo. Era isso que eu queria falar. Eu tô morrendo de fome aqui e ele não tava acreditando na gente. Agora eu tô com mais fome. Olha aí galera, estamos no Le Bif. Esses aqui são os 4 primeiros pratos, mais umas entradas ali. Sendo 18 no total. Isso é tudo entrada, cara. Tudo entrada, tudo entrada. Problema na entrada. O problema é a saída. Qual que você quer começar provando aí? Ah, o que tiver mais perto. Pode ser esse aqui. A ideia era virar aqui, ó. Mas como tem vocês, vou tirar uma foto que aqui tá muito bonito. Cara. R$10 na mesa, zoeira. Cara, tô muito feliz. Depois de tantos desafios, degustar uma comida assim, tranquila, sem... Eu tô feliz de te ver comendo com paz, com calma interior. Alguém mais vai querer dessa aqui? Porque assim, é já pra ir liberando espaço. Eliminando espaço, né? Pãozinho, alguém? Daqui vai no pãozinho, pode. Ela quer um pãozinho. Só um ou dois? Não. Olha o que eu vou fazer. Essa batatinha tá sacanagem. Olha isso aqui. Delicious. Olha, delícia. Esse aqui é o... É, a mesma coisa que aquele ali, só que vem com uma apresentação diferente. É. Eu gostei mais daquele ali que é maior. Você que fala que restaurante francês não vem muita comida, é que você não pede muita comida. Tudo depende do cartão de crédito. Mini hamburguinho.
vai montar o mini hambúrguer no pão. Exatamente. Gostou do mini hambúrguer? Gostei. Cara, a textura dele, velho, ele tá desmanchando, ó, tá vendo? Isso aqui não é corne de quiz desligado à noite. tem castanhas. Eu vi aí umas nozes, essa salada é muito gostosa. Tudo, cara, a salada é molho. Se o molho e o tempero estiver bom... E eu gosto muito de nozes na salada. Sim. Porque você tá comendo do nada, pá, uma noz. Uh-huh. Aí você come tipo milho, não sei se você gosta de milho. Gosto. Do nada vem um milhozinho assim, aí crocante. Isso é muito gostoso. E aí, como é que vocês estão em questão de saciedade? Estão cheios? Chateada. Chateada. Pode matar aqui? Pode. Alguém quer mais? É muito doido. É, eu vou pegar esse prato pra mim, Zé. É uma boa, cara. Você pode mandar mais nesse prato. Não, vai ocupar mais espaço. Ele colocou todo de esse todos? Prato, a gente Rapidão. Fez ele colocar no grande agora. Agora já vai ter que colocar um hambúrguer, um ravioli. Exato, exato. Falando em hambúrguer... Você tá gostando de degustar ao invés de comer rápido pra caramba? Muito. Só me dá um pouco de agonia, porque quando eu vejo tanta comida assim, eu já quero comer tudo muito rápido. É, da minha índole. Do meu instinto, né? Cara, agora... Vai devagar pra você poder comer pelo menos algum dos pratos principais. E a sobremesa. E a sobremesa ainda no final. Ah, sobremesa. Alguém mais vai querer salada? Tem carpaccio embaixo, cara. Não sabia. Caraca, não, ninguém sabia ninguém disso. Ninguém sabia disso. É o bônus, não. Porque, cara, você vai comer salada, poxa, salada, né? Aí você termina a salada, uau, tem carpaccio, você fica feliz. É uma surpresa. Você deixa a parte boa pro final ou pro começo? Nos desafios, eu sempre tento deixar o que eu gosto pro final. Porque se você já tá cheio, tá satisfeito... Dá uma motivada. Se você chegar em alguma coisa que você não gosta no final, fica mais difícil ainda. Como que a gente faz com esse hamburgão aqui? Corta no meio, uhum. Quer cortar você, cara, que seu prato tá mais limpo. Eu vou jogar ele pra fora, sem querer. Assim, quando eu divido as coisas, a Ivna sempre reclama. Por quê? Você bota mais pra você? É, eu boto proporcional. Bem gostoso. Você tem problema com colesterol, alguma coisa desse tipo? Não. Não? Eu acho que eu tenho, mas eu não faço exame, porque se você não fizer, você não tem, sabe? Ah, eu peguei isso pra mim, tá? Tem problema? Tem. Achei mais fácil trocar os pratos. E agora que vai vir os pratos principais, essa massa, quem vai querer? Pode ir, vai que vai. Tô engordando só de ver. Tinha uma experiência lá pelo Airbnb, que era pra você ir pra casa de uma família, que elas iam fazer como se fosse uma ceia de Natal. Ah, não, vocês não fizeram isso. E aí fomos. Eram várias famílias de vários países. Eram várias pessoas, tipo... Sei lá, uns quatro casais, algo assim. E aí, cara, eles adoraram o casal. É, assim, eu fui comportado, não, eu comi só um pouquinho e tal. E assim, família italiana, né? Então eles, pega mais um pouquinho, eu fui pegando, e eles começaram a ficar felizes. Não, toma mais. Eu falei, vou comendo. Aí, cara, no final eles estavam super felizes, porque eles queriam que a gente comesse muito. No final só eu tava comendo, tava todo mundo parado lá. Agora acabamos a entrada, agora que vai começar a diversão. Agora vai começar o momento que a gente parou. Ele vai continuar sozinho, eu vou comentando aqui com vocês. É, tá chegando as guarnições. Ah, agora veio os pratos principais, chegou a salada pra dar aquela entrada, entendi. Saladinha saudável. A extraordinária savana africana, entre carnívoros e herbívoros. Sujinha aqui. Alface é bom, mas ainda é alface. Pode trazer, fica à vontade. Não reclama, pode trazer. Você pode trazer uma porçãozinha de cuscuz? Mas bem pequena, não precisa ser muito grande, não. Porque se sobrar, o couro tem que comer. Esse é o rodízio de guarnições que vem passando na mesa. Uhum. Uhum. Momento foto da Thumb. Bora trabalhar. É a primeira vez que eu vejo minha bateria acabando, cara. Uma gravação de mais de uma hora. Eu me sinto triste com isso, mas você me obrigou a comer lento aqui. Parou, Amy? Triste. Que pena. Boa notícia pro corpo. Por favor, para de me dar comida. Ó, você não começa daqui. Comi, mas eu como de novo. Comeu? Comeu. Pô, foi mal. Não, de boa. Tá uma delícia. De volta? Não. Complementar essa de você,
que é a fraldinha? Não, não aguento comer. Pô, mas você falou que ia comer a fraldinha. Eu sei que eu falei. Agora, o que eu achei bonito, cara, foi esse detalhe grelhado em cima. Olha a grelhadinha, isso, né? Parece tipo foto de Instagram, só que a gente tá vendo ao vivo aqui. Só que a gente vai comer essa foto. Exatamente. Isso é muito legal, né? Vocês provaram, que eu tô vendo todos inteiros. Vocês provaram isso aqui, esse tomate? Caraca, eu joguei carne pra dentro. Sensacionoso. Gostoso? Nossa. O que tem dentro dele? Cara, é o tomate cozido e tem essa parte de cima que é crocante. Eu não sei direito o que que é. Será que é cuscuz? O que que é essa parte em cima do tomate? Farofa panko. Experimenta esse entrecô aqui, ó. Tô brincando. Daqui pra Ivno. Cara, o salmão dá até dó de destruir isso aqui, porque tá parecendo uma obra de arte, cara. Dá pra enquadrar ele aqui, assim. Sério mesmo, tá muito bonito. Essa planta aqui parece que saiu agora do jardim. Acho que vou fazer um desafio com alho, pra ver o que acontece. Tipo assim, 3 quilos de alho no assado. Nossa. Será que dá ruim? Ah, eu acho que o banheiro deve ser sensacional, mano. A gente teve uma vez que a gente pediu uma pizza de alho. Foi a única vez que a gente pediu pizza de alho. Caraca, o prato dele tá uma mistura de cor maravilhosa. Tô preocupado. Fica aqui. Até chegar em casa, né? Eu dirijo. É, cara, outras vezes a gente dirige assim, ó. Aqui fechou. Matou? Matou. Agora sobremesa. Comi o último pedaço pra dar um impacto. Não, neném. Agora você vai no Yakult, esse é o famoso Yakult. Yakult que não pode dividir. Esse, né? Aí não pode dividir. Tem algo de errado aqui. E aí, quem, tem que, um vai, ponto forte quem que vai comer o jacan? Eu tô feliz que não tem ninguém arregando no doce. Todo mundo tá comendo junto. Tá parecendo uma família feliz italiana. Passando um rodízio. Eu vi que você passou pra mim. Tava aqui assim, mas... Quer comer esse aqui? Vai que vai. Não, tá bom, tá tranquilo. Mas se eu não quiser, eu quero. Tem que perguntar uma coisa bem séria. Alguém ainda quer creme de papai com isso? Não. Uma coisa muito importante, né? Alguém quer finalizar esse aqui? Eu gosto que ele pergunta por educação, você tá ligado, né? Ah, agora eu quero um caminhão pipa. A gente divide, ó. Você fica com a hortelã. E qual que você mais gostou? Cara, o creme de papai com cassis. Ah, deu pra ver? Deu pra perceber. Deu pra perceber? Vocês querem pedir catô? Não. Não. Posso pegar o sorvete? Pega, pega aí. E a gente achava que tava cheio, né, cara? É o famoso estômago reserva da sobremesa. Mas eu queria era realmente virar uma água de 1,5 litros. É isso, galera. Então, finalizamos aqui todo o cardápio, né, do Le Beef, né, com a ilustríssima presença aqui do Gaba e a Fabi, cara. Muito obrigado. Obrigado a você por ter mostrado como que é comer bem. Nossa. Espero que vocês tenham gostado. Comentem aí embaixo. Se você já viu no Le Beef, comenta também o que você mais gostou daqui e esse tipo de coisa, né? Obrigado aí também pela sua grande contribuição de umas batatinhas. E é isso aí. Ó, vou deixar no e-card e na descrição do vídeo o link do canal lá do Galo, pra vocês conferirem. Porque, cara, os canais vão ser diferentes. No meu canal vão ter algumas coisas que a gente falou mais, no outro dele, cada um tem o seu estilo. Beleza? Então é isso aí. Se você não conhece o canal, se inscreva aí, deixa o joinha, segue lá no Instagram e valeu! Bom, muito tem bom. Alguma consideração pra falar? Cara, agora é só dormir, ser feliz, sonhar.